Carrinho, hein, pai? E João, roda liso de 18, os caras ficam meio que com medo, mano, né, mano? Nessa alturinha aí, ele raspa bastante, mano, pra esterçar tudo, mas dá pra andar tranquilo. O problema é a traseira ali, mano. Tipo, tirei a medida, até quando eu queria, até aonde eu queria que o capô abrisse e medir. Eu falei, não, eu preciso de um amortecedor de tantos centímetros. Daí fui lá, medi, comprei e coloquei. Se eu não me engano, acho que é de blazer, mano, alguma coisa assim. Com espuma. Sei. E o banco traseiro fez igual do GL, que é a espuminha desenhando, né? De cara a gente já vê, né, também pela traseira, que as lanterninhas são a fumê, né, João? Sim, fumê e original Arteb. Tinha pneu novo. Pneu no pilo, cara. Olha, nunca nem encostou no chão esse. Chão. Salve, salve, Starks Lovers! Hoje mais um vlogzão pra vocês, daquele jeito, só o vlog pra contar uma história de um carro muito bacana, que já apareceu no canal. Do meu cunhado Joãozinho. Ele já apareceu aqui muitas vezes. Tem uns projetos muito loucos. Esse cara tem já vários. Já tá cansado, né? Aparecendo Stark já. Quem não conhece o Rus Bifinho, meu cunhado aqui, barra melhor amigo. Agora ele veio pra parar tudo com esse golzinho de orbital. Um projeto que a gente já gravou, porém não ficou legal, rapaziada. Porque a gente fez com o pai dele e tal. Ele tava ventando aqui. É um projeto que ele comprou de sócio com o pai dele. Esse golzinho e tal, e projetinho, eles começaram a montar, né, João? Um projetinho de dois que vocês começaram junto, né? De pai e filho. É, nós dois montar o carro juntos, essa é a ideia. Levei meio baixinho com a suspensão zoada, daí eles pegaram e deram pum, vida pro carro, é muito legal. Se você é novo no nosso canal, dá uma consultada aí nos nossos vídeos, vê se você se identifica, se você for um desses doidos que nem o Joãozinho, ó, curte um quadradeira baixão. Já se inscreve e ativa o sininho, tem muito conteúdo pra você, beleza? E vamos lá, bebê! Joãozinho, mais uma vez, salve, no nosso salve. Canal. Salve, salve, Joãozinho. Hoje a gente vai falar do quê? De golzão. Golzão, né? De orbital, né, João? Que é o segredo, né? De orbital. Porque antes era do quê? Tijolinho, né? Tijolinho 18. Assim que lançou, eu coloquei a tijolinho 18. Eu vou deixar aqui, rapaziada, uma foto pra vocês verem. O João curtiu um pouquinho o lançamento, mas daí ele falou, mano, eu nunca tive umas orbital, né? E vou lançar. As 18, né? As 18 da Vulcano eu nunca tinha tido. E daí ele falou, vou lançar. O que você acha? Eu falei, mano, manda bala que vai ficar muito louco. Daí ele colocou, fez offset. Aqui a gente tá rodando do que, Joãozinho? Fixa, né? Fixa. Fixinha massa. Tá lá 6, offset feito. Fez o off nas quatro, nas né, quatro João? Quatro rodas, pneuzinho 1635. É o segredinho. E, João, roda liso de 18, os caras ficam meio que com medo, né, mano? Nessa alturinha aí, ele raspa bastante, mano, pra esterçar tudo, mas dá pra andar tranquilo. O problema é a traseira ali, mano. Tipo assim, quando você esterça, ele pega muito ou pouco? O pneu raspa, mano. Mas a ponto de você não conseguir andar, não, ou tranquilo? Tranquilo. É só uma catadinha? É uma catadinha. Ah, pode crer, da hora. O problema maior é a traseira, ela tem que rebater bastante, mano. A ideia futuramente é dar mais um grauzinho nele, só que aí tem que mexer na caixa, tudo, fazer um negocinho legal, uma pontinha de eixo, que ele tá sem ainda. Que bacana, João. Vai ficar muito louco daí, sim, né? Porque sim. É só o que falta, né? A ideia é baixar uns dois dedinhos, pra ficar meio que no meio gomo, assim, sabe? Meio gominho. Dando aquele tapinha maroto, então. A ideia é essa altura, mais que isso aí não precisa. Que legal. Pra chamar um golinho, a gente quer baixar assim. João, conta pra gente qual que foi a história desse golzinho, como que você pegou ele, como que foi. Esse golzinho aí, eu e meu pai, a gente era de um amigo nosso de São Paulo lá, a gente já namorava esse golzinho faz tempo, aí ele ofereceu pra gente que tava vendendo, daí o pai juntou e quis abraçar ele. Só que nisso aí ele tava com as Snowflake 17, tava com os bancos ruins e tal. Aí aos pouquinhos a gente foi ajeitando, mano. Mas era de um conhecido nosso que ofereceu pra gente. A gente resolveu abraçar ele e ir montando aos pouquinhos. E rapaziada, olha a interna desse carro. Mano, padrão Volks. Olha que lindo. Não, olha o painel aqui. Tudo originalzinho, ó. Nada de forro furado, né? Nada contra, né, João? Que joga não, um alto-falante ali. Isso aqui, na minha opinião, tem que ser... Tem que ser forro liso, né, mano? Nem falante no tampão. A gente... É verdade, não tem, a né? A gente usou os encaixes originais pra colocar falante, os ovalzinhos. Que é ali os pequenininhos, né? No bagagito. E um kit duas vias embaixo no encaixe original do painel. Nada de ferro cortado. Ah, verdade. Né? O GL tem um som que é aqui embaixo, né? É, o baixo aqui. O CL... Né? Desculpa, o CL tem um falantinho aqui, né, João? Só o tuitinho que a gente deixou em cima ali, só do painel. Que legal. Eu tô vendo também que o painel aqui a gente tem um contagiro, né? É, esse painel é de Gol Copa, né? Ah, é? De Gol Copa ele, João? De Gol Copa, com a letrinha laranja. Que legal, mano. O volantinho quatro bolas, que é a receita, né? E olha ali,
Onde tá o vidro elétrico, vidro elétrico, rapaziada? Consolinho original. Console original. E tá bem cheirosinho, hein? Olha o cheirinho, cara. Isso aí, cheirinho é um por semana. Então, aqui na parte interna, os bancos originais estavam bem feios. Tava rasgado aqui. Tinha uma travessa de ferro aqui que ficava pegando as costas, machucava bastante. A gente resolveu manter o tecido original de época, só que com espuma, né? Com espuma. Sim. E o banco traseiro fez igual do GL, que é a espuminha desenhando, né? Nossa, que então o CL não é assim? É original, é liso, né? Ah, é liso. Ele não tem costura... Aí, dividindo. Aí fez igual o GL, que tem as costuras e a espuma repartindo, né? Nossa, que perfeito, cara. Ah, fica mais bonitinho, não, né? Acertou demais nisso aí. É isso aí. Caramba. Padrãozinho original do CL mesmo, tecido original de época, tudo. No porta-mala aqui, de cara, a gente já vê, né, também pela traseira, que as lanterninhas são a fumê, né, João? Sim, fumê e original Arteb. Ah, originalzinha? Que legal. Eu procurei Arteb pra montar, tudo original. O farolzinho dele é Arteb também. Viada. Falta só os pisca e os milha Arteb, que a gente quer montar o joguinho Arteb original. Que bacana. Ó, já tô vendo ali o módulo embutido. Somzinho básico, né? Aquele padrãozinho pra ter um gravinho, né, João? É, só fazer eu acho que o charme aqui é esse step, que você teve essa ideia, né? Eu montei o step tijolinho, que eu achei pra comprar uma roda só pra reformar, né? E como ela tava com as 18, a ideia foi essa. Agora trocou, mas ficou aí. Ficou aqui, mas ficou top, né? Tá bonito igual. Olha, rapaziada. Zeradinha, pneu novo. Pneu no pilo, cara. Olha, nunca nem encostou nunca no chão esse. No chão. E o step, ele foi... Foi pintado, né, João? Sim, reformado. Tava bem feia a roda quando eu comprei. Eu peguei aqui a maldade, hein? A tampinha. Embleminha do Nivus. Embleminha do Nivus. Esse HT tem que ser originalzinho, né? Só tem que ser no padrão, né? Água e óleo do jeito. É, amortecedorzinho. Legal, amortecedorzinho. Olha, que legal. E, João, muito trampo pra colocar isso aqui? Como funciona? Você compra o kitzinho pronto no Mercado Livre, mano. Os parafusos conta 3 desse. É, o 3 de lá pra cá, né? Certo. O segundo, terceiro, você coloca o parafusinho que vem no kit. Que é aquele parafusinho com a pontinha redonda. Pra encaixar. É, e vem a chapinha também aqui. Ah, então vem, tipo aí, assim, caso, completo. Eu comprei sem amortecedor, no caso. Só a chapinha e os parafusinhos, né? Sei. Aí eu tirei a medida, até quando eu queria... Até aonde eu queria que o capô abrisse e medir. Eu falei, não, eu preciso de um amortecedor de tantos centímetros. Aí fui lá, medi, comprei e coloquei. Se eu não me engano, acho que é de blazer, mano. Alguma coisa assim. Esse amortecedor. Hora, mano. E de motor aqui, você plantou alguma coisinha? Tudo original, mano. Só pus essa chapa de inox aqui. Que ela é texturizada, não é cromada, né? Só pra tampar o buraco e ficar bonito. Elimina a vareta aqui do capô. E pôs o reservatório ovalzinho, que é bonitinho. Verdade. Tudo mais, é isso. Elimina a vareta porque tem os... É, não precisa mais, né? Fica até melhor pra mexer, fica limpo, né? Que da hora, o reservatório também. É, lindo, hein? Além do mais, é tudo... E aí, Kex? Carrinho, hein, pai? Além do mais, é isso aí, mano. Tudo originalzinho. Só pus ali o reservatório diferente e o amortecedor. Que legal, João. E tô vendo que a mecânica também ontem, ó. Ah, deu uma levantadinha, mano. E é isso aí, rapaziada. Deixa aqui nos comentários o que vocês acharam do golzinho do meu cunhado. O que vocês mudariam e o que não mudariam. Futuramente tá vindo o que, João, aí? Uma pinturinha? É, funilaria completa. Funilaria? É o próximo passo. Eu ia mudar de cor, mas acabei mudando de ideia, que é muito trampo. Aí eu optei deixar branquinho mesmo. Ó. Quecão grampeiro. Caralho, o maluco é brabo. Eu gosto assim, é mostradinho. Deixa aqui nos comentários o que vocês acharam. Instagram do nosso amigo Joãozinho, pra qualquer dúvida, está aqui também. E é isso aí, já sabe, né? Sex Filmes, sempre finalizando o momento. Valeu. Falou, falou. Tio. Oi. Tio, olha. O Kex aí, mano. Olha o grau. É o grampo, fala pra ele, dá um grampo aí, meu. Dá um grampo. Fala aí, cachorro, dá um grampo. Não. Fala pra ele. Tio, dá um grampo. Tudo bem? Vou dar um grampão agora. Vou dar um grampo. É nosso amigo Kex. Deixa eu parar.